Escândalo, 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 escândalo. Você não tem vergonha, não? De aparecer ridícula assim pro Brasil inteiro? Nossa, que mau humor, hein? Bom dia pra você também. Eu gosto de trabalhar cantando, entendeu? E se você ama o que faz, seu trabalho pode ser uma diversão. Diversão no Meia. Eu nunca vi, né? Divertir trabalhando no Meia. Se você gosta do seu trabalho, se ele é uma vocação pra você, você vai se divertir sim. Vocação? Como é que pode vocação pra Meia, gente? Você botar no currículo que você trabalhou no Meia, você não trabalha em mais lugar nenhum do mundo você trabalha. Nem no Meia você trabalha, que é o próprio Meia, nem negando o próprio Meia. Ai, dona Jo, como é que eu vou fazer pra entregar quentinha nesse calor, gente? Como? De óculos escuros e boné. Tá rindo de quê, ô palhaça? Tá arriscado a chegar na cara da pessoa grelhado. Presta atenção, se você vai chegar grelhado, assado, cozido, não importa. O que importa é que eu preciso arrumar dinheiro, senão a gente tá fudido, quer dizer, frito. Aqui, tô falando sério com você. A gente tem que dar uma boa guaribada aqui nessa pensão, senão ela vai cair. É só aqui, né, que é guaribada. Se é Zona Sul, você faz o quê? Você faz uma reforma, você contrata o quê? Um arquiteto, você contrata um designer de interiores. Aqui na Zona Norte é guaribada. Eu estou falando sério, Valdomiro. Depois daquela chuvarada toda, a gente tem que dar uma guaribada sim. Isso é outra coisa, tá? Que aqui é chuva e quando é calor é assim. Aqui só tem duas estações. É quente e quente pra caralho. Entendeu? Aqui não passa um Katrina, um furacão. Que o furacão não vem pra cá. O furacão vai pra onde? Pra uma Nova Orleans. Vai pra Miami. Eu tava louco que passasse o furacão aqui e me jogasse lá pra Zona Sul. Nossa, falta de sorte, viu? Tá querendo sorte? Entra pro bolão com a gente. Obrigada, meu amor. Bolão? Isso. Apostamos todos aqui da pensão. R$5. O bolão é o quê? Cacau, Protásio e Marquinhos junto? Amor, a gente se juntou pra fazer um bolão. E eu tô sentindo que o negócio tá quente. Gente, como é que é isso, dona Jo? Quantas vezes você já jogou na loteria? Ah, sei lá. Perdi as contas. Você já ganhou? Não. Tem cara de que não ganhou. Tá querendo dizer o que com isso? Porque a quantidade de dinheiro que você já botou nessa loteria, você já podia ter mais dinheiro do que o prêmio. Ai, você tá chato hoje, hein? Vamos resumir? A gente apostou, todo mundo se juntou e eu acredito que a união faz a força. E se a vida me der esse prêmio, ah, meu amor... A vida não vai te dar nada, meu amor. A vida não te dá nada. A vida não te dá nada. Entendeu? Não te dá nada. Agora, tem um ditado que já diz, não deu peixe. Deu caniço pra pessoa ir lá, ó. Bom dia, que bom que você chegou, meu amor, porque eu tô atolada, eu já tirei tanto de roupa da corda, tenho que botar mais roupa na corda, tenho que lavar roupa, passar roupa. Ai, eu tô louca de tanta roupa. Que ótimo. Paulo Gustavo, tudo bom, você tá aí? Nem sabia que você tava. Faz uma foto aqui comigo. Ai, que saco, tô trabalhando, Marcelo. Ah, subiu a cabeça? Ai, que horror. Gente, vai. Faz uma foto aqui comigo, Marcelo. Manda um beijo pra minha tia lá de Cabo Frio. Ai, tem mania disso. Toda hora tem que mandar beijo pra essa tia dele de Cabo Frio, gente. Ai, ela adora, Zanja. Beijos, Ângela. Porra. Acabou? Acabou? Tô atrapalhando? Acabou? Dona Jo, não cansa a minha beleza. Sua beleza já está cansada, meu amor. Tá com 3D mão aqui, ó, na cara aqui, ó. Pra tirar a olheira. É, e por você emagreceu, nisso, hein? Peraí. Peraí. Fala com ela, vai. Não cansa a minha beleza, sua meu beleza amor. Sua beleza já está cansada, meu amor, tá? A gente olha na sua cara, sua olheira tá que nem uma vala aqui, ó. Botou 3D mão aqui com massa valer. Você secou, hein, Marcos? Você achou mesmo? Tá seco, emagreceu. Jura mesmo, viado? Nossa. Tô fazendo crossfit. Crossfit? É. Obrigada. Vamos acabar com a chacrinhada que seu turno já começou? Começaria, meu amor, tá? Usou o tempo verbal errado, tá? Porque hoje eu não vou trabalhar, tá bom? Hoje eu tô de folga, em troca daquelas folgas que a senhora me deve, tá? E do aqué também que a senhora me deve, tá bom? Eu vou ensaiar meu número pra quinta gay. Vai ter palco? Óbvio. Tem que botar concreto embaixo, hein? Para de show, garoto. Você pula, fura essa merda, machuca uma pessoa na rua, hein? Para de show. Eu tô com a cabeça em outros assuntos hoje, gente. Nada me abala, tá? Nossa, tá misterioso, hein? É um segurança novo que entrou lá na Quinta Gay. Maravilhoso. Apaixonou? Não sei ainda. Fala aqui. Ele é daqui da área? Mora aqui perto, no Lins.
Agora você vê o Meyer. É tão longe que Linz é aqui do lado. Se você der mais três passos, você chega no Emirados Árabes. Bom dia, Sanderson. Olha, minha princesa, eu vou te dizer que o que a baiana tem eu já sei, porque eu já andei de moto por todo lugar, mano. Agora, você bem que podia me mostrar o que, que a tcheca tem, né? É o que que é essa puta de pé? Que isso, gente? Ela, hein? Tcheca tá com a tcheca cheia de labareda, dando morro pro meu zóio. Aí, seu Wilson, se ligou como despertar o fulgor das minas? É. Aí, princesas, tô indo nessa, hein? Vai, Sá. Beijo, Sander. Então, falando nas minas, eu preciso entregar aqui pra vocês, ó, o recibo da aposta que boa. A gente fez. Boa. Guarda isso aí, hein? Ah, tá. Obrigada. Ok. Bom. É melhor dar outro pra você, né? Porque esse aí você não vai achar de novo nunca mais, né? Vem cá, me dá aqui sua mão. O que que é? Pega aqui dentro. Não, vai perder minha mão aí dentro. É frouxo. Gente. Não importa, mulher. Bem, agora com licença que eu tenho uma estratégia para bolar. Mas continua esquisito, né? E voltou. Foi. Foi? Foi. Misericórdia, só com muita oração, né? Eu tô continuando esquisito esse homem, né? Ó, Tcheca, aproveitar que nós dois estamos sozinhos, preciso falar um negócio contigo, preciso dar um blá contigo. Fala. Tcheca, as coisas tá pegando fogo. A guerra lá no Morro do Serol? Que? Tá sabendo? Guerra no Morro do Serol é pido, tem até curtida no Estatã aqui agora. Aonde? Na guerra. No Estatã. Estatã? É Instagram, Terezinha. O inglês é de quem? É sim. Tá bom, vai, vai de adoro. Então, aí eu fui lá, falei com eles, que eles todo mês eles dão a mesada. Oh. Fui lá falar com eles, o que ia acontecer? Eles pegaram o dinheiro, deu pra facção, pra outra facção. Pra poder o quê? Segurar eles, aguentar eles. Quer dizer, tô sem dinheiro, tô sem mufurro, tô sem dinheiro. Terezinha, a gente tá sem grana? Não tô acreditando. Sem nada. Agora? E agora que a gente vai ter que cavucar e achar o dinheiro de Tizil, procurar essa mala, procurar esse baú. A gente vai ter que procurar, tia. Olha aqui, Terezinha, eu passei a primeira temporada inteira desse programa atrás dessa mala e não existe, tá? É lenda. A única mala, quer dizer, o único baú que o Tizil deixou pra trás foi você, né? Você sabe? Eu te amo, mas é verdade. Você quer levar três tá na pá na cara, um de cá, de lá no meio que tu pega pra tu pensar? Eu acho, agora tu vê. Ele deixou dinheiro assim, porque no leito da morte eu tava lá o tempo todo segurando a mão dele, falando com ele. Ele segurou na minha mão e falou assim: Terezão, minha mulata do vulgo vulco, dona do meu mexilhão fumegante. Enterrei o dinheiro pra tu, sabe aonde? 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 Aonde que ele ia falar foi a hora que ele morreu. Ah, eu não tô acreditando nisso, Tereza. Agora vai começar o quê? A caça ao tesouro de novo aqui? É isso aí, tu tem razão. E aí, Maiquinho? E aí, como é que vai a tcheca? Quê? Digo, como é que vai a tcheca? Tá tudo bem, melhor ainda agora que você chegou aqui. Como é que você tá? Tudo bem, tô assim. Tá falando o quê? Que porra é essa, mãe? Calma, Jéssica. Jéssica, olha só, o seu namorado que veio pra cima de mim, tá? Eu não posso fazer nada. Foi. Eu só tava perguntando como é que a tcheca ia. Olha, Michael, se essa tcheca que eu tô pensando for a tcheca que eu tô pensando, esse tamanco aqui, ó, vai voar igual o Daiane dos Santos, giratória na cabeça de vocês, hein? Ô, Michael, me protege dessa maluca, hein? Você não, sabe... me segura! Calma, Jéssica. Clara com você, você vai ficar fazendo xilique pra cima de mim, tá? Todo mundo aqui sabe que você corneia o Michael, que o Michael te corneia e você corneia de volta. Vocês estão na boca do povo, meu amor. Cai na real, vem pra cima de mim, não. Vai ficar dando liçãozinha de moral pra mim? Aô, se liga, garota. Não ficou bolado com o que ela falou, não? Ela falou que a gente tá na boca do povo. Olha, Jéssica, na boca do povo eu não sei. Agora, na boca de Juninho Play, personal aqui da academia, eu soube que você andou. Gente, cara... Já, olha só, eu tava, na verdade, fazendo um curso parado de primeiros socorros, entendeu? Ah. Boca a boca. Vai que a pessoa tem um afogamento na minha frente, eu vou salvar. Valeu.
Valeu, Jéssica. Acreditei aí. Gente, ele está trabalhando como guarda-vida no piscinão de Ramos. É, mas se for pra aplicar no piscinão de Ramos, aí já não é nem mais salvamento na água, né? Salvamento aonde, Marco? É desintoxicação por mijo coletivo. Não muda de assunto, não, porque eu sei muito bem que você pegou Carlinha Black Block. Que Carlinha Black Block, Jéssica? Carlinha Black Block... Black Block. Carlinha Black Block, sim, tá? Essa garota, ela finge que é engajada, não sei o que, é politicamente correta, né, né, né? E aí faz o quê? Vai pra porra de fome. É, pegou sim, entendeu? Porque ela fica dizendo lá que é engajada política, mas vai pra passear, tá achando que tá indo pra micareta. Jéssica, a gente tava nas manifestações. Fazendo o quê? Me manifestando, ué. Manifestando tesão, né? Por ela que você tava manifestando. Chubiruba, essa eu nem peguei. Ela que caiu em cima de mim. Caiu. Isso é coisa séria, Jéssica. A gente tava fugindo da polícia, entendeu? Aí só que ela tava bêbada e acabou caindo em cima de mim. Ah, e você caiu em cima dela? Jéssica, pelo amor de Deus, a gente tava lutando contra a corrupção.